Santos. Atenção, foi dada a partida para o quarto par, atrasou-se após o larga o Virtus Cat. Assume a primeira colocação, vigarista número 2, ele tira um corpo e meio de vantagem para Cruciatus em segundo. A terceira posição é do Sativo, em quarto vai o Catequizado, quinto posto para Cadeiro. Na sequência, campeão Atos e Virtus Cat. Vão iniciando o contorno da grande curva deste quarto páreo com o vigarista na dianteira. Ele tem meio corpo apenas de vantagem para o Cruciatus, forçando e emparelhando e assumindo a ponta. A terceira posição é do Virtus Cat. Estão na metade da grande curva deste quarto páreo. Briga intensa pela primeira colocação entre vigarista e Cruciatus. Há vários corpos em terceiro, vai o Virtus Cat. Termina o contorno da grande curva, entram pela reta final, estão a 400 metros do vencedor deste quarto páreo. E bem aberto aqui, o Cruciatus vem na primeira colocação, é atacado por dentro pelo vigarista que não desiste. O terceiro colocado é o Catequizado. Últimos 200 metros, por dentro o vigarista reacionou, tomou a dianteira, tirou um corpo, um de luz de vantagem para Cruciatus em segundo, que tenta reacionar. O terceiro colocado é o Virtus Cat. Poucos metros para o espelho, por dentro o vigarista tem pequena vantagem para Cruciatus. Cruza o disco final. Terceiro colocado foi o Virtus Cat. Na sequência, Catequizado, Sativo, campeão Atos e Cadeiro. Vitória para vigarista com Cristiano Machado. Chegou a ser dominado pelo Cruciatus, reacionou e venceu bem. Quase um corpo e um de luz aí para o Cruciatus, que dessa vez correu bem. O Virtus Cat é outro que melhorou bastante produção. Foi terceiro colocado. Em quarto, Catequizado.